Ora então, os Metallica lançaram uma música nova, chama-se Screaming Suicide, e nós vamos fazer aqui o react super preguiçoso aqui na Mosher TV. Sem mais demoras, ou com algumas demoras, deixa-me cá ver o que está aqui a falhar. Está ela, muito bem. Agora sim, Screaming Suicide é o segundo single do próximo álbum, que se chama 72 Seasons e que sai a 14 de Abril. Eu gostei muito da primeira música, Lux Aeterna. Achei um banger completo. Gostei que a banda estivesse muito mais focada. Riffs atrás de riffs, só três, mas curti grosso. E vamos agora ouvir como é que eles se safam com esta, sem mais demoras. 5 minutos e 40, não estava à espera que fosse tão longa, foi o que ela disse. Sim senhor, o build-up cheira-me bem uma bateria alegre. Yeah. Grande build-up, meu. E vai ele, Master James. Ok, antes que isto vire outra vez, primeira impressão, o build-up na onda daquilo que a outra música já nos habituou um bocadinho. O que é que se passa com a voz do James, meu? O gajo na Lux Aeterna consegue ir lá acima e agora no verso, que até é um bocadinho mais abaixo em termos de tom, parece que a coisa está um bocado rasgadinha, meu. Como é que é, Papa Hat? Enganaste-nos na outra, era? Autotune ou quê? Eu não consigo saber se aquilo era o refrão ou não. Espero que não. Mas voltamos ao verso. O que é que eu sinto até aqui, man? Eu sinto que isto é uma música que podia estar no Hardwired. E isso não é dizer muito bem acerca da música, porque o Hardwired estava ok, mas não estava muito ok. Vamos ver, ainda faltam 3 minutos e 40. À esperança. Mas o verso está fixe, né? A agarrar ali em cima. O clipe também está giro até aqui. Nada de mais, mas
esteticamente está tá giraço. Estou à espera que a música vire, meu. Agora vamos entrar noutra dimensão, sim, pode ser. O Lars a não complicar, parece que voltou ao load. Pelo visto, o Kirk também está aí para complicar. E é um solo sem wah-wah. Está aqui a ganhar alguma tensão, não sei o que é que vai acontecer a seguir, mas alguma coisa será. Ou vai acalmar totalmente. Aí está o, agora sim, agora com o A. Fase 3 da música. Acho que isto vai resultar bem ao vivo. Faz lembrar of Wolf and Man esta parte. Epá, o que eu estou a achar até agora é que isto é uma grande salada de riffs, sem dúvida, mas não é uma salada de riffs tipo do Death Magnetic, em que nada fazia sentido, ou ainda pior o Saint Anger. Acho que a música está com uma grande salada de riffs, mas estão todos bem ligados. E parece-me que os Metallica estão preocupados em fazer metal... o que é uma lufada de ar fresco em relação a uma determinada fase da sua carreira. Já parece que é uma tendência que se confirma desde o Death Magnetic e depois o Hardwired e agora este. Isto é o mais de metal que um gajo vai ter de Metallica. É o que é, é a vida a lidar. Um gajo ou aceita ou não aceita. É o melhor metal de sempre. Epá, não é. Não é por aqui que um gajo se vai lembrar dos Metallica. Porém, epá, olha, estou aqui a sentir um 6 em 10. Infelizmente, a outra música estava muito melhor, a Lux Aeterna. Tu achas estranho o Lars não estar a fazer Blast Beats? Mas tem um pace fixe até. Mas... 6 em 10. Like. Olha, dizer o quê? Parece-me que vai ser uma espécie de filler neste álbum. Não é tipo a melhor música de sempre. O tema é interessante, é o suicídio, tem uma mensagem muito positiva, falando completamente a sério. Quem está mal tem de conversar com alguém. Há profissionais para isso. Mas voltando aqui aos Metallica. Parece que foi um passo atrás em relação ao Lux Aeterna, man. Toda a gente falou de outra música, foi muito mais fixe, teve muito mais impacto. Eu tinha ouvido esta música uma vez quando saiu, porque eu tinha medo que o mundo acabasse antes de eu fazer o react. Portanto,
Portanto, eu já nem me lembrava bem disto. Vamos aguardar. Diz-me o que é que tu achaste desta música nos comentários. Se gostaste da Luxey Turner, qual é que preferes? E se concordas com a minha opinião? Se concordares, comenta. Se não concordares, deixa estar. Ok? Posto isto, até à próxima. Eu sou o Rui da Mocha. Natas.